Aí, agora estamos com áudio. Oi! Oi, gente linda do meu coração! Cadê as lindezas desse canal? E aí? Gente, às vezes eu não começo imediatamente às 8h30, porque eu gosto de esperar chegar mais gente. Daí a galera vai chegando, daí a live vai iniciando, iniciando. E aí a gente começa quando tem uma galera, entendeu? Para maior número de pessoas não perderem o rolê. Capite? Aí eu gosto de esperar vocês chegarem assim em bando. A matilha, começo a chamar a matilha, entendeu? A gente começa a chamar a matilha. Gente, o episódio 7 não vai ficar pra agora, né? Vai ser só depois. Porque começa assim. A gente começa devagar. Começa dois episódios, depois mais dois, depois mais dois. Eu não sei por que eu tô falando assim, parece que eu tô falando que nem uma criança. Ah, lança toda segunda. Ah, eu não sabia que lançava toda segunda. Ah, então semana que vem a gente já vai ter mais um, né? Vai ter o 7 e o 8 na semana que vem. E sexta-feira. Provavelmente, quase ser 100% de certeza, que nós teremos o quê? Temos Love Senior, né? Love Senior. Eu sei que vocês estão ansiosos para assistir. Gente, tenho muita felicidade de anunciar que temos uma nova membra. Como é que fala? Uma nova pessoa na equipe! Nós temos uma nova editora no canal. E ela tá preenchendo a cota bissexual do canal. O que vocês acharam? A cota bi é dela. Aí a cota bi vai ser dela. Eu pedi pra ela, tu é o quê? Tá gay? Tá hétero? Tá o quê? Aí ela me disse: eu sou bi! O que acharam? É que pra entrar na empresa tem que ter a cota, né? Não entra hétero. É, não entra. Não tem hétero. Hétero, infelizmente, não entra. Tem que ser. Uma pessoa que faz parte da cota LGBT. Então, né? A gente é reparação histórica. Se antes as pessoas não contratavam por ser por ser gay, hoje eu não contrato por ser hétero. Faz parte, gente, faz parte. Mas é que também, como é que uma pessoa hétero vai, tipo, 100% hétero, assim, tipo, hétero top? Tem os hétero aqui do canal, só que eles vêm aqui pra conhecer a cultura. Então, como eles não fazem parte da cultura, como é que eles vão, né, transmitir? O hétero, ele tem que ser um telespectador. Pra trabalhar na empresa, tem que ser LGBT. Quem conhece o primeiro amor da senhorita Claire? Pois é, vocês estão me falando que ela teve um primeiro amor e foi uma menina. Perdi todas as lives desse anime. Jasmine tá todas disponíveis lá no canal de lives. É só entrar no canal de lives. Tudo lá. Eu vi no shorts que eu tava postando uns vídeos, daí a galera. Aqueles vídeos lá que eu fico zoando com os homens. Aí, tipo, tava imitando o hétero top, né? Aí uma pessoa comentou: nossa, gente, isso não seria preconceito. Eu diria bom senso.
Maju! Tudo bem? Já já seu coisa vai aparecer aqui. Gente, quem já é membro aqui do canal? Eu quero dicas, eu quero reagir a Baby Monster para vocês, exclusivo para membros. Vocês precisam fazer parte dos membros. Tô ansiosa pro episódio de hoje, então. Ana, vim exclusivamente para ver o seu surto. Hahaha. A Claire vai começar a dar sinais. Pode me chamar de Maju. Tá bom. Você já viu Steven Universo? Eu já vi alguma coisa, mas eu nunca parei pra assistir. Gente, eu lembro que na última live vocês falaram pra eu assistir os episódios pelo Crunchyroll. Eu tô acompanhando pelo Crunchyroll os episódios anteriores. Só que pra transmitir aqui, eu vou transmitir pelo YouTube, porque eu tenho medo que ao transmitir da plataforma do Crunchyroll, eu vá ter problemas. Por ser a plataforma, entendeu? Que é uma plataforma paga. Então eu tenho medo, tipo, que nem eu pegar agora, por exemplo, e transmitir alguma coisa na Netflix que esteja no YouTube, na Netflix pode dar problema. Então, por exemplo, eu prefiro transmitir pelo YouTube pra gente não correr riscos. Capite? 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 Preciso por carregar meu celular. Hoje que lançou o episódio 7, isso? Ou foi ontem? Quando que lançou o episódio 7? Olha os membros todos coloridinhos renovando a sua assinatura. A gente tá com 508 membros. Eu não sei por que ele sempre atualiza e ele não atualiza pro número que a gente tá. Que é 508. Queria que fosse 618. Queria, mas é 508. Estamos aqui com. Gente, vocês viram umas paradas que estavam falando no Twitter? Agora, eu não sei se é verdade ou não, né? Mas eu não tenho saco pra isso. Estavam falando que existe uma rixa entre as fãs de Firmback, algumas, né? Não todas. Entre algumas fãs de Firmback e algumas fãs de Inglot. Fiquei chocada. Eu fiquei tipo, gente, será que eu não tenho idade pra essa putaria? Eu nunca vi Steven Universo. Eu já ouvi falar, mas eu nunca parei pra assistir. Gente, tipo, eu acho muito louco. Tipo, ter essas brigas assim, muito louca, né? Eu fico. Gente. Ana, as pessoas acham que eu vou me ofender quando me chamam de sapatão. Como explicar que eu me sinto lisonjeada com isso? Cara, fala, obrigada. Pois essa competição de fandoms é bem ridícula, né? Gente, que coisa mais estúpida. Daí umas pessoas. Daí eu falei que eu queria mais vídeos de Inglot pra fazer vídeo no canal, né? E aí as meninas do Twitter, ai, não mostra pra ela, não! Que ela é desnecessária, ela só passa desinformação e não sei o quê. Aí eu perguntei pra uma das meninas, né? Ô, mas o que que eu fiz? Aí que eu passei desinformação a ponto de vocês não querer que eu fale ali das meninas, né? E ninguém me responde. Ninguém me fala o que que eu fiz de errado.
Sabe? É só parece uma coisa muito louca que eu não entendo. Como é que é o nome, gente? Me apaixonei pela vilã. Um homem hétero top me chamou de sapatão e fiquei muito feliz. Eu também fico. Quando... Eu também fico. Episódio 5 e 6. Eu acho que é só criança, né? Porque se tem alguém com mais de 20 anos que faz esse tipo de treta no Twitter, eu me preocupo. Eu me preocupo, gente. Eu me preocupo, viu? Ah, gente, quem quiser mandar pix. Ai, deixa eu ver se a galera tá mandando. Peraí. Olha aqui. Tem pix. Guta mandou R$ 1. A Maia ainda peida muito? KKKKKM, beijos pra você, Esther. Obrigado, Guta. Ela peida. Ela peida. Júlia Farias mandou R$ 2. Ah, não tinha mensagem. São Underline Arial mandou R$ 2. Boa noite, Ana. Preparada pro surto que esse anime é? Nunca Te estou amo, preparada. KKKKK. Eu que amo vocês, gente. Ah, e pra que pediu da Esther? A Esther, ela saiu com uma amiga que vai morar numa cidade aqui perto, que é uns 20 minutos daqui. E daí ela queria mostrar o apartamento pra gente, né? Daí ela tava mostrando o apartamento. E aí a Esther foi lá ver e jantar fora com as amigas. Com as amigas dela e com a irmã dela. Lois B se renovando aqui com um bagunceiro rabiscado, coisa linda. Você teve que operar uma hérnia. Meu Deus, você tá bem, Leandro? Ketilane, beijo pra você. Tem que gostar de Fernback em lote, gente. Vocês vão se mudar? Não! Uma amiga da Esther tá se mudando. E aí ela foi mostrar apartamento pra Esther e pra irmã da Esther. Me deixou em casa sozinha, né, cara? Certo que tá me galhando, velho! Certo que tá me galhando! Eu sou completamente apaixonada pela minha professora de português. É normal, mas assim, não vai, né? Tipo, limite, gente. Não tem problema ser apaixonada, mas a gente não pode, tipo, ah, e se fosse, não pode? É tipo assim, a gente tem que ter consciência, né? É isso. É isso. Vamos lá! Eu não acredito! É sério que você adotou um monstro? O que é que você tem nessa sua cabeça? Ah, é que ela adota o monstrinho! Ela vai adotar o monstrinho. Essa plebeia! Olha só, senhorita Claire, ele não é mais um monstro. Agora ele é um familiar. É, no começo eu também fiquei bem assustada. Peraí, deixa eu. Ah, não, tá certo. Essa aqui. Ai. Mas na verdade ele é bem fofo e dócil. Um monstro é um monstro! Vocês se esqueceram do caos que a gente acabou de passar? Sim, porque Mas, era a mãe senhorita dele. Claire, o Reler é bonzinho. Relé. Ah, espera um pouquinho. Sim, ela vai se dar conta agora que o nome é um chip do nome delas duas, né? Tá. Aí, não me diga que essa coisa de Reler é. Esse é o nome dele. Juntando Rei e Claire, Reler. E por que você achou que podia pôr o meu nome nisso daí? Não diga isso. Ele é o fruto do nosso amor. Pra mim já chega. Vou falar com o professor Torrid para que o eliminem. Quê? Espera aí, senhorita Claire. O Reler é inteligente de verdade, tá bem? Senta. Deita. Voltinha. Mas ele não fez quase nada. Por mim, a gente elimina ele. Por favor, espere, senhorita Claire. Não vai ter jeito. Reler, o último recurso. Andine! Hã?
Olha! Ele imitou ela! Espera aí! Isso sou eu? Ai. Sim, senhorita Claire. Slimes de água têm a tendência de imitar as belas donzelas que vêm. É? Isso é verdade? Claro! Só que é uma meia-verdade. Eles de fato mimetizam o que existe ao seu redor. É um tipo de camuflagem que eles usam para poder se proteger. Mas a parte sobre belas donzelas é uma grande mentira. Agora que eu sei sobre isso, talvez até ache que ele é fofo. Ela é fácil de convencer. Eu gosto que ela, a mentira dela é uma mentira boa, não é uma mentira ruim. É uma mentira boa. Tá, sabe? Ai, já tá se recuperando bem. Que bom, Layandra. Sabe, é uma mentira boa, é uma mentirinha gostosa, que faz bem pro coração. Que? Pois bem, então, plebeia. Vou desistir de matar ele por hora. Em troca, você precisa domesticar ele direitinho. Muito obrigada, senhorita Claire. A senhorita é muito generosa. Além disso, você precisa apresentar ele a todo mundo. Nada de ficar escondendo. Tá. Outra coisa, não quero que chame ele de Reler. Inventa outro nome pra ele. Tá. Já é tarde demais pra isso. Tarde demais? Então, é que um familiar nunca se esquece do nome que recebe durante o contrato. Então, conto com você daqui pra frente, Reler. Eu protesto! Tenho muitas objeções! Cara, ela é muito ligeira, velho. Ela é muito boa. Ela é muito boa. Ah, prova para os cavaleiros. Vamos juntinhas. E parabéns, Misha. É muito gentil. Ah, a senhorita Claire tá me ignorando por acaso? Ah, mas eu não me canso dessa sua atitude tão fria. Por que você tem que reagir assim? Então vocês duas também entraram? Entraram. Ouvi dizer que a prova escrita é o primeiro passo. O verdadeiro teste é a prova prática, que vem agora. Os Cavaleiros da Academia são uma organização auto... Os Cavaleiros do Zodíaco? Sinto muito, senhorita Claire, mas não pode dar as ordens sobre isso. Esse anime é muito bom. Onoma dentro da academia. Eles são basicamente o conselho estudantil. Mas só pode entrar para os Cavaleiros da Academia uma pequena elite que passa no rigoroso exame de admissão. Você também fez o exame, Misha? Não sabia que tinha interesse pelos Cavaleiros da Academia. Cavaleiros do Zodíaco. Me inscrevi a pedido da senhorita Claire, que disse que a Rei precisava de um guardião. Faz sentido. Ué? Ué? Plebeia, eis o desafio. Se você for reprovada no exame dos cavaleiros, você sai dessa academia. Oi? Eu não vou sair, não. Será que você poderia ao menos considerar a oferta um pouco? Ai, tá bom, tudo bem, já que tá pedindo. Então, por que não competimos sob as mesmas condições da última vez? Espera um pouquinho aí. Você vai me enganar de novo, não vai? Claro. Ai, que droga. Lembrou disso, né? Nesse caso, se eu não passar, então você ganha. E eu ganho se eu passar. O que você acha, senhorita Claire? A gente não pode só dizer que se eu passar no exame, então eu ganho. Ah, isso me colocaria em muita desvantagem. Nós duas sabemos que vai passar, senhorita Claire. É bom mesmo que você saiba disso. Tá, mas aí, e se você ganhar? Aí vai ser a mesma coisa de antes. Você vai fazer uma coisinha que eu quero. Ai, ai, ai. Peraí, Reler, não pode sair daí, não. Ah, então esse é o familiar que eu ouvi falar. Ele é bem fofo. Todos que passaram na prova escrita, atenção. Esse é o Lorek, capitão dos Cavaleiros da Academia. Aquele outro é o vice-capitão. Nós já temos que encaminhar vocês. A prova prática será no campo de atletismo. É, o capitão, ele parece bem aqueles personagens de Beyblade, Digimon, o que Iana tinha, sabe? Amo VC e a Esther me assumi graças a VCS. Oi, Ellen. Obrigada. Que fofa. A gente também ama você, viu? Vamos ver que tem Pix aqui. Giselma Mendes. Ju mandou R$5. Boa noite, aí. Primeira vez que me pronuncio aqui. Amo seus vídeos. Ana já leu Magian Demon Queen? Amo. Nunca li. Nunca li. Giselma Mendes mandou R$1.
Ana, fui comentar de boa no teu vídeo sobre os heterotop e eles me acharam kkk quando fui ver tava uma guerra kkk. Giselba, qual o vídeo do Instagram? Eva e Adão mandou R$5. Ana, faz um vídeo sobre o filme Carol, por favor. Preciso. Eles estão vindo com tudo. Quer saber? Eu tô... Do nada, um anúncio de Valorant. Apareceu um Ed? Ai, eu tiro aqui. Tava no automático, eu não vi que tinha ido. Ai, o Ed aparece pra todos. Josiane Alessandra, deixa eu te explicar. Eu tava falando antes pro pessoal. Eu assinei o Crunchyroll, só que eu tenho medo de, ao assistir na plataforma do Crunchyroll, pode dar algum problema por ser uma plataforma paga, entendeu? É tipo, eu reagi a algumas cenas, sei lá, de algum filme, alguma série da Netflix no YouTube. Se eu vou reagir na plataforma, às vezes dá problema. Então, eu acabei optando pro React assistir pelo YouTube pra não dar problema. Capite? Ana, com quantos anos você se assumiu lésbica pra sua família? Com 15. Aí ninguém conseguiu processar, daí eu fiz de conta que eu tava brincando, né? No caso, tipo, eles sabiam que não era, mas eles pensaram, ah, é uma fase, daqui a pouco ela esquece isso. Mas eu falei com 15, e daí surtaram, e aí depois com 18 falei e surtaram igual, e eu disse, foda-se. É, mas tipo assim... Eu acho que o fato de... Porque com 18 eu tava numa fase da bipolaridade, que é quando a minha bipolaridade começou a ficar bem forte, né? As variações de humor. E eu tava no auge da mania. E quando a gente tá em mania, em episódios maníacos, a gente fica bastante impulsiva. E a gente taca muito foda-se pra vida, como se a gente fosse Supergirl. E aí, eu resolvi tacar o foda-se, achei que eu era Supergirl e mandei todo mundo pra aquele lugar. Só que eu tava, tipo, em surto, né? Não dava nem aí. Então, se não quisesse, não tava nem aí também. Eu tava muito louca. Na época, como eu já trabalhava e eu conseguia, tipo, me manter... Porque eu trabalhava numa banda, lembra? Que eu cantava numa banda de baile. Então, tipo, na época eu tinha 18 anos, eu ganhava uns 1.200 por mês. Isso eu tô falando de 2013. Então, tipo, era um valor que dava pra se manter numa cidade pequena, sozinha. Se eu fosse querer morar com alguém e tal, dividir um aluguel, eu conseguia me manter. Aí meus pais disseram, ai, que a gente não vai aceitar. Daí eu peguei e fiz as malas. E disse, tô nem aí. Arrumei as minhas malas e tava pronto pra ir embora. Daí minha mãe entrou em desespero. Disse, não vai embora, minha filha, eu vou te aceitar, eu vou tentar entender. Aí ela disse que ia tentar entender. E como eu já era independente financeiramente, eu tinha a minha vida... E aí, isso dava uma certa confiança também pra mim, pra eu poder, tipo, me impor, né? E aí, eu fui cada vez mais naturalizando isso na cabeça da minha mãe e ficou tudo certo. Mas eu fui bem louca. Sim, gente, hoje esse valor não dá nem pro café. Na época, era um valor que dava pra se manter numa cidade pequena, entendeu? Mas, assim... Tem que dar o passo de porra louca pra gente ficar confiante sem medo do resto. Tipo, a gente tem que se respeitar pra esperar o respeito dos outros, principalmente dos nossos pais. Então, assim, eu respeitei quem eu era. É muito difícil, gente. É muito um processo, né? Tipo, difícil, não é assim. Então, eu respeitei quem eu era, toquei o dane-se, e eu disse, olha, paciência, fazer o quê? Se você não é feliz com quem eu sou, o problema é seu, porque eu não tô afetando a tua vida. Então, assim, eu fui bem porra louca, tive, né, chutei o baldão, e acho que, às vezes, tem muita gente que deveria fazer isso pra conseguir tirar o band-aid rápido, sabe? Que daí não dói muito. Giselma foi no Instagram? Ai, eu vou lá olhar depois. Me manda o teu comentário, o print, que daí eu quero olhar. Me manda lá no Instagram o print. Porque teve um monte de comentário, eu quero ver.
Vida sem graça, seja bem-vinda por mais 2 meses. E a Mila Lima virou bagunceira rabiscada, linda. Parabéns, seja bem-vinda. Oh, meu Deus, o áudio. Cavaleiros da Academia, o evento principal são as batalhas simuladas de 1 contra 1. Serão 10 batalhas. Os confrontos mais esperados, segundo nossa enquete, são... A primeira batalha, Tain Bauer contra Yu Bauer. A 6ª batalha, Rod Bauer contra Misha Yu. E a 10ª batalha, Claire François contra Ray Taylor. As batalhas vão ocorrer dentro dessa barreira. Nossa. Que reduz o dano recebido. Com isso em mente, podem lutar com todas as suas forças e sem reservas. Nossa, agora, todas as suas forças da primeira e sem batalha, reservas. Deem um passo à frente. Vai com calma, tá bom? Vai, irmãozão. Príncipe, venha. Príncipe Yu. Temos 2 príncipes logo no início, que espetáculo. Combatentes, preparem-se, comecem! Que espetáculo. O príncipe Thane já começa na ofensiva. Ele é um usuário avançado de magia de vento. Usuário avançado é engraçado, né? Usuário avançado. Mas ele a usa pra aumentar sua força física no estilo de um guerreiro mágico. O que é? O príncipe Thane, ele é... E se essa pressa toda acabar te fazendo machucar seu precioso irmãozinho, hein? Mas ele é muito gayzinho, né? Muito. Água! Caramba, o príncipe Yu é muito bom. Ele tá usando a água pra desviar os ataques. Olha. Infelizmente pra você, sou um lutador de longa distância. Olha, ele vai usar o gelo. Ele é Frozen! Como qualquer ele é gay? Um escorregaria lutando ali. O lutador de curta distância fica em desvantagem. O que você faria se seu filho fosse um usuário avançado? Essa frase é muito boa. Agora que eu vi que o meu LED tá fazendo isso. Ele não me obedece! O meu LED não me obedece. Eu não tenho moral com ele. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Me obedece. Me obedece. Porra. Por que que ele não me obedece? Peraí. Ah, é essa bustica que tá com problema. Ah, meu, eu comprei no AliExpress. Peraí, gente. Quase quebrei o microfone. Me obedeça, caralho! Aí. Pronto. Vai. Aí. Uhul! Fechou todas. Deu certo. Deu certo! Deu certinho! O Yu é o quê? Como assim, o Yu é o quê? Vapo! Eu espanquei um pouco o controle, mas tá tudo certo. Agora acho que tá na hora do meu contra-ataque. O príncipe é um usuário intermediário de magia de água. Quando ele usa a magia de gelo desse jeito tão hábil, ele se torna o próprio príncipe do gelo. Frozen! Elzo! Ele é o Elzo! Sua parede de vento está desviando os cristais de gelo. Uhum. E agora o príncipe Thane está avançando direto para ele. Mas tá, daí, e se ele se machuca? Sério? Ele está endurecendo, ó, para pisar. Ele está endurecendo. Só mais um pouquinho. Parei. Pilar de gelo! Pilar de gelo! O príncipe Thane está preso nos pilares de gelo. Sua parede de vento não pode desviar isso.
Os ginastas estão bloqueando. Eu me rendo. É o fim da primeira batalha. Ele se rendeu. O vencedor é o príncipe Fane. Quem diria, você é mesmo forte, não é, Fane? Ai, você é forte. Não estava dando tudo de si. Eu percebi que você até economizou sua magia de cura. O príncipe Fane é incrível. Isso sim é uma fantasia, Daryl. A próxima é a sexta batalha. Boa sorte, Misha. Vai, Misha. Fazer o quê, né? Caramba, ela não parece muito entusiasmada. Bom, é claro que ela não tá entusiasmada. Afinal, ela vai ter que enfrentar o príncipe Rod, não é? Misha e Ur, não é? Não precisa pegar leve comigo. Vem pra cima. Vai, Misha. Obrigada pela oportunidade de treinarmos. Sério, pode parar de ser tão... Ai, tanto faz. É isso aí. Vou fazer você o lutar com tudo, nem que seja fofo, a força. Né? Venham! Ureler. É desse jeito que eu gosto de lutar. Minhas cara... tropas de chamas. Que Lacaios! Que é isso? Mas são muitos. Verdade. Ataquem! Os lacaios partem para o ataque. Qual é o poder da Misha mesmo? Bem feia para a Misha agora. Ela é do vento da terra. Ela transformou eles num esse peido. Som. Ai, caramba! Virou mas um peido. O que aconteceu? Todos os lacaios desapareceram. Você também ouviu aquele som estranho agora há pouco? Sim, era um parecia peido. Uma lousa sendo arranhada. Uhum. A magia peido. De vento da Misha é de um tipo ofensivo que canaliza sua magia em som para atacar um alvo. Chama-se Siren. Siren. Tá, nesse caso, que tal isso? Ataquem! A Misha é meio puxa-saco da realeza. Entendi. Vai, solta o peido. Explosão! Solta o... Que poder de fogo imenso! Será que ela vai conseguir retaliar? Claro! Misha! Peido! Ó, viu? Incrível! Misha tá ilesa! É o poder de peido. Isso também foi a magia de vento? Sim, foi a ruptura de vácuo. Ela cria lacunas no espaço ao seu redor para bloquear o calor. Nossa. É o mesmo princípio de uma garrafa térmica. Olha a física e a química muito aí. Muito mais do que eu imaginava. Gostei. Ataque! Ah, Michelle só não é mais forte porque ela quer ficar, tipo, puxando saco, sim. Mas acho que ela vai tacar o foda-se, hein? Porque olha só, ela tá mandando ver. O príncipe Rod lança uma enxurrada de ataque! O Rod nunca muda, não é verdade? O poder dele não acaba. A aptidão do príncipe Rod pra magia de fogo é apenas intermediária. O príncipe Rod nem excepcional de poder mágico. Ainda assim, ele não tá levando isso um pouco longe demais, hein? Talvez, mas logo. A família Pisca cresceu. Qual vai ser sua desculpa? Que susto! Eu achei que tinha acontecido alguma coisa com ela! Eu fiquei com medo que acontecesse alguma coisa com ela. É, Misha, ataca, menina. Acata, menina! Eu me rendo. Acabou! Misha! Ai, eu achei que ela ia revidar. Eu acho que ela ia ter que pegar e tacar um... Ela ficou sem ar. Entendeu? Ela o quê? Os ataques ininterruptos do príncipe Rod e o uso contínuo da ruptura de vácuo tiraram todo o oxigênio da Misha. Resumindo, ela ficou sobrecarregada com o volume de magia que o príncipe Rod lançou. Ai, que escroto. Misha, não gosto você dele. Tá bem? Eu estou bem, príncipe Yu. Ele nem foi pedir desculpa. Você foi longe demais, irmão. Eu fui, é? Vamos te levar foi. Para a enfermaria. Ele foi. É, minha gente, esse exame já está muito mais emocionante do que os dos anos anteriores. E agora chegou a batalha final. Ai, vai ser com a senhorita Claire agora. Todo mundo em silêncio. Acho que vamos ter um belo de um show. É com a senhorita Claire agora. Combatentes ao ringue. Peraí, deixa eu pausar rapidão. Peraí, opa. Vai ser elas duas, uma contra a outra. Por que elas vão lutar uma contra a outra? Não gostei.
Ai, a Rey vai perder ou vai ganhar. É que elas fizeram aposta, né? Ai, mas eu não queria que elas lutassem uma contra a outra. Por que não botou pra lutar lá contra os príncipes lá? Momento clube da luta, tipo, pra se foda. A Rey quer apanhar, óbvio, né? Que dúvida. Que dúvida que ela não vai querer apanhar. Contra Rey Taylor. E aí? Melhor se preparar, Rey Taylor. Eu vou ler pessoalmente a oração no dia do seu funeral. Tá bem. Vamos nos divertir muito, senhorita Claire. Você disse divertir? Divertir. Uma simples plebeia não deveria pensar que pode me derrotar tão facilmente. Agora, a batalha final vai começar. Comece. Que é isso, minha gente? Nenhuma das duas está se movendo. Não vai atacar? Não é pra você ficar só olhando. Eu fico muito feliz só de ficar aqui olhando pra você, senhorita Claire. Você tá tirando sarro de mim de novo. Mas assim, já que insiste tanto, senhorita Claire, eu vou começar. A parede de pedra da Rey cercou totalmente a Claire. Ai, ela meu fez Deus. Bom uso da barreira. Isso não é nada. Ela Uau! Quebrou a rocha. Não! A rocha está derretendo! A rocha! Isso é que é poder. Voltei me segurando o atributo bonequinho. O fogo é forte contra a terra, mas eu não fazia ideia que dava pra derretê-la. Se é assim, deixa eu te provocar um pouco mais. Deixa eu te procurar provocar um pouco mais. Não vai funcionar. Aquilo é uma barreira de chamas. Como as chamas não têm um corpo físico, uma parede de fogo não costuma ser eficaz na defesa. Mas tudo muda com chamas quentes o bastante para derreter a pedra instantaneamente. Nossa. Seu estilo de controlar e manipular livremente o fogo é o motivo pelo qual a senhorita Claire é conhecida como a Rainha de Lótus Vermelha. Rainha Agora de Lótus Vermelha. Agora eu vou fazer a minha jogada. Quando se é um nobre, até mesmo sua magia deve ser artística. Chamas, rujam! Rujam! Lança de fogo, é? Essa é a senhorita Claire. Sensibilidades à parte, você tem um nível tão alto de capacidade de controle. Ah, cala a boca! Cala a boca, garota! Mas eu não vou, não! Sua tola! Já se esqueceu de como derreti sua terra antes? O quê? Mas como? Parece que essa aí é feita de um material diferente. Qual será a composição daquilo? Carbeto de tungstênio. É tungstênio. Duas vezes mais forte do que o aço. Tungstênio. E o seu ponto de fusão é superior a 2000 graus. Eu estou colocando em prática meus conhecimentos da minha vida anterior. Já entendi. Você pode ser uma qualquer, mas sua aptidão é excepcional. Ainda assim, tenho muitas maneiras de lidar com isso. Claire está usando a lança de chamas mais uma vez. Mas essa é drasticamente maior. Está na hora de acabar com isso. Ela contornou! Agora estou! A lança de fogo virou uma saraivada de bolas de fogo! E técnica de controle extraordinária! Gente, ela acabou com isso! Gente, quem é que vai ganhar a batalha? É verdade, eu ia dizer, ela tem poder de duas coisas e ela tá usando só de uma, né? Deixa eu mandar uma mensagem pro mozão. Mandando mensagem pro mozão. Cara, disse que tá no restaurante comendo agora. Quem a magia do beijo. Viram? Ela conseguiu a tempo naquela posição. Isso parece estranho. Eu sei lá.
Parece até que ela já conhece o estilo de combate da Claire. Quê? Ah, você sabe por quê. É porque ela tá sempre pensando na senhorita Claire. Quer dizer, na verdade, eles estão zoando. Eu memorizei cada detalhe do estilo de combate da senhorita Claire. É verdade? Uma mera plebeia. E aí, qual que é o problema? Já terminou de atacar? Claro que não! Me perdoe, príncipe Rod. Por que me perdoe, príncipe Rod? Ah, entendi. Ela tá copiando a sua técnica dos lacaios. Ataquem! Ei, revida com sua parede, mas agora... Bom, eu não me importo que ela copie, mas a Claire não tem poder mágico pra manter isso por muito tempo. Tenho certeza de que ela não se importa. A Claire deve estar tentando privar ela de oxigênio. Se você está tentando cortar o ar de alguém, isso não deve levar tanto tempo. Ray continua se concentrando na defesa. E agora? Toma essa então. Eita, agora a Ray está revidando. Se ela ficar presa lá dentro, já era. Não vou cair no mesmo truque duas vezes. Nossa, ela deu uma mortal, galera. A senhorita Claire fica tão descolada, dando cambalhotas no ar. Realmente uma dama que se destaca nos estudos e no atletismo. Eu te amo. Aí, senhorita Claire, o que a senhorita vai me mostrar agora, hein? Sua insolente. Não fica aí se achando. Ai, ai, Nunca ai. Nunca pensei que precisaria usar isso contra uma simples plebeia. Luz! Ela quer humilhar, chamando de pobre e de plebeia. Esse é o da família Hanson. Raio mágico! Esse foi um tiro de advertência. Como você viu, ela é muito mais poderosa do que a magia que usei antes. Nem mesmo eu posso usá-la muitas vezes seguidas. Se você entendeu, então se renda. É verdade que eu não poderia me esquivar quando vi a magia começar. É isso mesmo. Só que... Nem assim eu quero perder, então eu vou tentar vencer. Como é, senhorita Claire? Qual é? De todos os feitiços que você poderia usar, você escolhe um sem graça. E toma mais. Eu tenho que cair ainda mais. Cara, eu não acredito, mano. Tá, mas ela quer ganhar. Ela quer ganhar dessa vez. Fique exatamente onde você está. Espera só e você vai ver uma coisa. Vou alargar esse buraco com magia. Eu quero só repetir essa frase. Fique exatamente onde você está. Espera só e você vai ver uma coisa. Vou alargar esse buraco com magia. Vou alargar esse buraco com magia. Gente, não é possível. Que as pessoas não pararam assim pra pensar que talvez ia ficar meio chato. Essa frase. Ninguém pensou a largar esse buraco com magia? Que buracão, né? Olha só. Magia! Príncipe, vem. O que tá dizendo? Eu ainda posso... Você esqueceu que a areia é uma conjuradora dupla? Ela nem mesmo usou a magia de água dela. Que seria muito mais eficaz contra o seu fogo. Você tava se segurando esse tempo todo? Tava. Tá zumbando de mim, é? Senhorita Claire, eu sinto muito por isso, mas preciso impor uma interrupção da arbitragem. A vencedora é a Rey! Você lutou tão bem, senhorita Claire. Você foi muito corajosa. Os resultados do exame de admissão... Ela ficou triste. E agora? Certifiquem-se de olhar depois. Mas ela ficou triste. Hã? Os que passaram foram o príncipe Rod, o príncipe Yu, o príncipe Thane, a plebeia, Misha... E eu também? Ih, eu esqueci de dizer. O que conta na prova prática é a habilidade bruta. O fato de você ganhar ou perder não influencia. É o quê? Portanto... Eu estou ansioso para trabalhar com vocês, hein? Senhorita Claire e Ray Taylor. Imagina você perder para uma pobre foda, né? Tá, eu sei, plebei. A gente tem um acordo, não é? Então me fala o que quer que eu faça. Tá, então... Aconteça o que acontecer, não desista, por favor.
Como é? O que isso quer dizer? É a mesma coisa que você falou da última vez. Eu sei, não tem problema. Repita outra vez a sua promessa. Tá, bom. Gente, eu tava esperando... Ela... Pede um beijo na boca, Rei! Porra, eu sei que é fofo, mas... Pede só um beijinho, um abraço, alguma coisa. Ela quer conquistar aos poucos, né? Bom, acho que não tem problema. Ela quer conquistar. Entendi. Eu, Claire François, juro por Deus que não vou desistir, não importa o que aconteça. Juro que não perderei as esperanças. Prometo continuar lutando sempre. Nossa, que gay. Nossa, que gay. Você tá mesmo satisfeita com isso? Eu tô. Peraí, eu tenho a sensação de que eu tô me esquecendo de alguma coisa. O que é que eu faço com isso? Meu Deus. Ela deixou o filho! Ela deixou o filho pra trás. O que, que é aqui? Tem pós-créditos? Senhorita Claire, Rei, parabéns por terem entrado para os Cavaleiros. Ah, sobre isso, um dos Cavaleiros é, na verdade... Agora também estaremos juntos nos Cavaleiros, Senhorita Claire. Terei que falar diretamente com o Capitão Lorek. É que... Meu Deus, vamos pra esse episódio! Vamos pra esse episódio! Urgente! Meu Deus, vamos urgente pra esse episódio. Jesus, Jesus. Episódio 6. Esse líquido suspeito, todo mundo pensou. É pra prestar muita atenção nesse, tá bom. Então tá bom. Tá bom, vou prestar. Só quero ver uma resposta de um job aqui. Eu sei que o episódio 7 já estreou, mas a gente só vai ver quando sair o 8, que a gente assiste dois em dois. Dois em dois. De dois em dois. A Esther vai trazer janta pra você, é muito provável. É uma cidadezinha aqui perto, que é onde a gente geralmente vai, tipo, pra ir no cinema. Porque assim, tipo, aqui onde eu moro, em Marau, tem 44 mil habitantes. E aí, uma cidade aqui de 20 minutos daqui é uma cidade bem maior, que é Passo Fundo, né? E aí lá tem, tipo, shopping grandão, cinema, tudo. Peraí. Saúde. E aí é bem legal porque 20 minutinhos tá lá, sabe? É bem bom. E aí a Esther foi lá. Que a amiga dela vai morar lá. Nossa amiga vai morar lá. Love Senior! Quero muito ver Love Senior também. Tô bem ansiosa. Saúde, obrigada. Deixa eu ver os pics aqui. Essa galera mandou pics. Vamos ver. Ana Rosa mandou um real. Oi, Ana. Eu adoro seus vídeos. Quero saber o nome dessa luminária aí atrás pra comprar uma. Bijos. É essa aqui? Esse daqui é tipo um LED. É um LED em hexágono. Se você pesquisar LED hexágono, vai ter vários, assim. Tipo, LED de parede. Daniel mandou um real. Eu e minha prima te amamos. Segue ela, arroba tainaramaria41. Ai, manda beijo pra sua prima e pra você, então. Eu vou seguir ela, sim. Tem mais um aqui. Safica Ardente mandou R$5. Ana, passando só pra te lembrar de fazer um vídeo sobre Carol. É verdade, vou fazer. Prometo que vou. I promise.
A dica... Ana terá todas as respostas para coisas estranhas que a Rey faz. Eu tô ligada. Vamos lá, prestando atenção no episódio. Fico feliz que tenham chegado até aqui, alunos de elite. Os cavaleiros da academia dão as boas-vindas a vocês. O meu nome é Lorek Kugret, sou o capitão dos cavaleiros. Lorek Kugret. A minha irmã, Loreta, está no primeiro ano como vocês. Eu espero que a gente se dê muito bem, pessoal. Ah, a Loreta e a sua puxa-saco número um, né? Isso não é jeito de falar. Eu humildemente sirvo como vice-capitão na academia. Eu sou Lambert e o Russo. O Lambert é o irmão mais velho da Lin. E pra começar, a gente vai ter a primeira atividade, que vai ser o Festival da Fundação. Ai, vai ter festa. O Festival da Fundação? Então quer dizer que a gente vai fazer alguma coisa? Sim. Os cavaleiros fazem uma cafeteria todos os anos. Pois é, agora já é uma tradição. Fazer uma cafeteria? Mas isso significa que eu vou ser obrigada a atender pessoas comuns? Mas não vai ter graça se for uma cafeteria qualquer. Que tal fazer uma coisa diferente? Lá vem o nosso irmão com essa mania de novo. Faz o de sempre, que já tá bom. Você tem alguma ideia aí, Rey? Bom, deixa eu ver. O mais comum seria cafeteria com empregadas ou mordomos. Mas acho que não teria nada de novo pro pessoal desse mundo. E eu não tenho nenhum interesse em mordomos bonitões. Na verdade, eu queria ver a senhorita Claire em roupas masculinas. Opa, gostei dessa ideia. Hã? Uau! Yes! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Puta que pariu, Arei, ela é maravilhosa! Nossa, sim! Oh, meu Deus! O que acham de uma cafeteria em que a gente inverte as vestimentas dos serventes? Quê? Então os garotos se vestiriam como empregadas e as garotas se vestiriam como os mordomos, é isso? Isso. É isso aí. Ainda é uma cafeteria, mas os papéis estariam invertidos. É fora do comum e interessante. Você diz isso, mas será que membros da família real podem fazer uma coisa assim? Claro que pode. E me diz, qual o problema? Então, eu acho que tem um probleminha. Ah, eu acho que tudo bem. Não há o que se falar em permissão, se o próprio Rod sugerir. O viado adorou, ele vai fazer a drag queen dele. E a Claire vai fazer a drag king dela. Querido. Príncipe Yu! Eu gostaria de poder me vestir como uma garota. Parece legal. Se o Príncipe Yu... Eu disse que ele era viado. Ou ele é um bi afeminado. Mas que ele tem um açúcar, olhar açucarado, ele tem. Concorda? Misha? Ai, a senhorita Claire de homem. Oh. Precioso. Bom trabalho, Príncipe Rod. Ah, é claro que você gostou, né? Mas eu sou totalmente contra. Senhorita Claire, eu tenho certeza de que o Príncipe Thane vai ficar muito bonito com roupas femininas. Não gostaria de ver isso, não? Ela é treinada. Tudo pra ver a senhorita Claire de terninho. Ela é treinada. Ela é fácil mesmo. E aí, nenhuma objeção? Claro que tem uma objeção. Eu sou contra essa ideia. É melhor desistir, capitão. Boa! Tá decidido. Oh, nossa participação inseguro. Esse ano vai ser com uma cafeteria invertida. Cafeteria invertida. The Stranger Things, do mundo invertido. Ai, olha que bonito. Gente, tudo bom? A homofobia perdeu, exatamente. Ah, eu acabei caindo no papo dela, mas agora eu... Vão ter que servir? E com roupas masculinas, senhorita Claire. Ai, talvez ainda dê tempo de me opor à ideia. Senhorita Claire? Hum? Muito obrigado por ser tão amiga da minha irmã. A Lin também fala muito sobre você, sabia? Rey Taylor. Olá, senhor Lambert. Também ouço muito sobre o senhor. Espera aí, você sabia sobre ele? Ele é o especialista em itens mágicos que toma conta sozinho de toda a manutenção e inspeção da academia. Ele é conhecido como inventor também, certo, Sr. Lambert? Eu não fiz nada tão especial assim. De qualquer forma, eu gostaria de pedir uma coisa pra vocês. Uhum. Os conflitos entre alunos vêm aumentando ultimamente. Agora que você mencionou, percebo que alguns plebeus estão agindo de forma estranha mesmo. É. A Revolução Comunista. Algumas pequenas brigas pela academia. Ah, isso é lastimável.
Eu e o capitão estamos ocupados lidando com essas questões, então ajudaria muito se vocês pudessem resolver o resto. Ah, mas é claro! Pode deixar que eu resolva essa situação com grande entusiasmo! Eu agradeço muito. Mas então, de quais assuntos estamos falando? É. Bom, parece que apareceu uma coisa. Há testemunhas dizendo que viram uma figura suspeita no prédio da escola à noite. Nos patamares da escadaria. E na cozinha à noite. E quando os estudantes da patrulha noturna acharam estranho e foram checar... Depois descobriram uma marca de mão molhada no ombro daqueles que fugiram. Ué, o que foi que aconteceu, senhorita? Descobriram uma marca de mão molhada. Ué, o que que aconteceu, senhorita Claire? Senhorita Claire, não me diga que tem medo de falar... Ai, não fala besteira! Eu não tenho medo, não! Então, se for difícil pra vocês, eu posso alocar outra tarefa. Não é não, mas a gente tem que usar a cozinha pra testar o cardápio da cafeteria. Aham. Por hora só temos relatos de que alguma coisa aparece lá, mas não relataram nenhum... Gente! Então, a gente pode ignorar. O quê? Proteger a paz da academia é dever dos cavaleiros. Não podemos ignorar nenhum problema, por menor que seja. É verdade. Ué, como assim, senhorita Claire? Nobres nunca voltam atrás em suas palavras. Pode ser um fantasma, um espírito ou o que for, eu enfrentarei. Elas vão estar no escurinho. Elas vão estar no escurinho, me engasguei. Eu lembro de uma pessoa com esse mesmo medo. Era rica também, bonita. Kun Claire! A Kun Sam tinha medo! Ai, meu Deus, a galera tá falando é agora. É agora o quê? Tá, assim não vou olhar spoiler. Vamos lá. A noite ocultista com a senhorita Claire. A noite ocultista. É coisa do Satanás, bruxaria, coisa de sapatão. É coisa do capiroto, do bafomé. Coisa de sapatonas. Bruxaria. Bom, eu vou verificar a sala de preparação lá no fundo. Senhorita Claire, você dá uma olhada por aqui. Ah, por acaso você tá me dando ordens? Então, você prefere olhar lá no fundo? Não, tá tudo bem. Eu deixo você ir até lá. Fica aqui que eu já volto, tá? Gente, que linda que ela tá com esses coquinhos no cabelo. Que coisa mais deliciosa. Coisa linda. A Ana é muito estranha. Mike, não fala que coisa de sapatão é coisa do capiroto? Eu acho engraçado falar isso. É engraçado, gente? Falavam que não queimava a gente na fogueira só porque a gente ficava andando na vassoura? Ou, inclusive, você sabe a história... Eu não sei se isso é verdade, né? Mas eu ouvi falar... É que, tipo, a história da bruxa voar na vassoura tem um sentido... Por fora, que é tipo assim. Quando a bruxa tava voando na vassoura, ela tava montando na vassoura. Por que que ela tava montando na vassoura? E daí a galera começou a dizer que as bruxas voam na vassoura, que ela tava montando na vassoura. Tava montando... Eu ouvi falar que era essa história, que tipo... Começaram a falar que a bruxa voava na vassoura porque ela montava na vassoura. Eu ouvi falar, agora eu não sei se é verdade, vou até pesquisar. Porque diziam que bruxas voavam na vassoura. Vamos descobrir. Pera aí, gente, vamos lá. Eu vou ler, tá? Em decorrência dos seus perigos, as sacerdotisas trataram de inventar uma versão mais suave e segura de um alucinógeno. E ao invés de beber a poção... Imaginaram esfregá-la em mucosas sensíveis.
Assim fazia-se a poção mágica, mexendo a beberragem com uma vassourinha de pelos macios. A vassourinha de pelos macios era então usada para umedecer as mucosas das regiões entre as pernas, genitals. Assim, vinham-lhes deliciosas alucinações e elas voavam montadas na vassourinha. Está assim explicada a lenda das bruxas montadas nas vassouras. Então é isso, gente. Olha que coisa. Gente, o primeiro sugador de clitóris era uma... era uma vassourinha com um pouquinho de opioides. Uma brisa na vassourinha. Viu? Foi o primeiro sugador de clitóris com entorpecentes. Edificante. Não tem nada aqui, né? Não. É claro que não teria fantasmas. Aposto que todo mundo estava com sono e se enganou. O que que houve, senhorita Claire? Tem uma coisa gosmenta na minha mão. Parece mais gelatinoso do que aquoso. Será que isso... é do tal fantasma? Não parece fazer mal, mas vamos mandar para análise por precaução. Como é que você consegue ficar calma desse jeito? Ah, fica calma. Por enquanto, lave as mãos e espere um pouco, senhorita Claire. Sei que é uma missão dos cavaleiros, mas não acredito que preciso passar a noite num lugar tão tenebroso. E se o fantasma resolver aparecer mesmo por aqui? Gente, eu estou muito curiosa para saber o que vai acontecer. Óbvio, Garela. Aqui está. O que é essa coisa? O nome é fondant au chocolat. É como o bolo de chocolate de que tanto gosta. Por que é que você tem um bolo assim do nada? Aliás, chocolate é o mais novo doce lançado pelo famoso restaurante de alto padrão Bloom, não é? Bom, não liga para os detalhes. Pega um pedacinho, por favor, senhorita Claire. Precisa ser um bolo do mesmo nível que o do Bloom para que eu goste. Que delícia! Que delícia! O bolo é rico em aroma de chocolate e ainda escorre mais chocolate de dentro. É irresistível! Plebeia, onde fica a patisserie que preparou esse bolo? Aqui! Aqui? O quê? Não me diga que foi você quem fez. Foi Na ela. Na verdade, eu tenho desenvolvido algumas receitinhas novas. Mas você tem servido a mim. De onde foi que tirou tempo pra fazer isso? Uma figura suspeita que aparece tarde da noite. Então, o fantasma da cozinha... era você o tempo todo? É, ponto pra você. Então você sabia disso o tempo todo? Pode apostar que sim. Era ela. Tcharam! Eu até preparei esse cantinho pra senhorita. Quando foi que ela... Isso aqui tá parecendo um encontro romântico. Tá parecendo um encontro romântico. Peraí, só tem uma cama? Nós vamos dormir juntas. Ah, isso ficou... Tá tudo bem. Eu tô bem. Vocês estão bem? Vocês estão bem? Eu tô bem. Tô bem. Surtando por causa de desenho animado. Oh, meu Deus. Ficou bem ridículo de repente. Eu vou comer o bolo e ir embora. Oh. Você não vai dormir aqui, é sério? É claro que eu não vou! A gente já resolveu o mistério do fantasma! Ah, só que... eu realmente não sei o que é a tal mão misteriosa que ele falou. Ai! Para com isso! Eu não vou ser enganada de novo! Mas não é mentira, não. Já chega! Eu vou voltar pro meu quarto agora! Senhorita Claire! Reler? O quê? Reler? É que ele tava desaparecido, mano. Ele tava desaparecido. Eu acho que tava combinado, que o Reler combinou tudo com a Rey. Acho que eles tinham combinado tudo. Eu acho, viu?
Gente, deixa eu mostrar pra vocês a mensagem que eu ganhei da Iriane de Souza Gomes. Presta atenção. Oi, Ana. Na minha idade, assistindo anime. O que que tá acontecendo comigo? Mas tô pegando gosto. O que uma fã não faz, né? Fofa demais você, minha linda. Beijo. Cara, Iriane, eu te amo, tá? E eu queria te dizer que esse canal é pra gente voltar pra trás, entendeu? Tudo que você não teve de anime e que eu também não tive de anime. Eu não tive anime, não, na minha vida, anime assim. Até as jovens estão tendo agora, as 20 e poucos, entendeu? As perto dos 30, não, nem se fala que nós não tinha nada. Agora, a galera jovem também não tinha. E a gente tá tendo nesse anime maravilhoso e perfeito. Gente, perfeição. Amei. Beijo, Iriane. Por acaso você me seguiu até aqui? Espera aí. Então a marca de mão molhada? Entendi. É a habilidade de se transformar. Pedra, tesoura. Que baboseira. Eu vou embora. Ah, senhorita Claire. Ah, senhorita Claire. Ela não vai ir. Fica, tem bolo de chocolate. Ué, você não ia embora? Ah, é que eu me cansei de tanto gritar. Anda, você não vai dormir? Deita aí logo de uma vez. Deita aqui logo e faz colchinha, carai. Vamos, pô. Eu senhorita adoro. Claire não quer dormir de conchinha, não. Se você para com esse movimento e esse tipo de pergunta nas cobertas. Meu Deus, a minha fanfic pronta aqui na cabeça. Que sonho, hein? Que sonho. Se fizer alguma coisa esquisita, eu te expulso daqui. Relé, vem pra cá, sai daí. O que vai acontecer? Delicada como um cavalo, é verdade. Onde você tá? Eu não quero dormir sozinha. Eu tô com medo. Oh, mamãe! Ela tá tendo um flashback? Senhorita Claire. Lin! Parece que a sua mãe não vai poder voltar esta noite. O mestre também está ocupado com o trabalho. Tá. Quem... Vocês precisam ficar comigo, mamãe! Teve anúncio? Eu tirei o anúncio. Por que teve anúncio de novo? Teve anúncio. Tá, só uma pergunta. Você... Ai, gente. Será que ela vai... Será que ela tá... Tinha anúncio. Não era pra tá anúncio agora. Oh! Peraí. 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 Deixa eu ajeitar. Pronto, agora não vai mais. Pronto. Eu me pergunto qual a pergunta que a Ana queria fazer. Então, gente, eu tenho TDAH. Ah, eu contei pra vocês, eu acho que eu contei. Contei, sexta-feira eu contei, né? Que a minha psiquiatra disse que eu tenho um pouco de TDAH. E eu acho que vocês falaram, Ana, a gente meio que sabia. O que eu tava falando antes do Ed? O que que eu tava falando? O que que eu falei antes?
Ei, o que que tá... Eu não sei o que tá acontecendo. Tá! Vamos continuar. Ok. Oi, papai! Me desculpa, Claire, mas nós precisamos mesmo ir. Ah, sim, a mãe dela morre, tá ligada? Hoje é meu aniversário, mamãe! É um compromisso mais importante que o seu! Concordo. Ah, Claire. Escute, Claire, não cause problemas para a Amelia. Os nobres devem priorizar os seus deveres, você me entendeu? Tá, e dever não é ficar com a filha, não, otário? Mas eu fico sempre tão quietinha quando você e o papai não estão em casa. Não podem ficar comigo. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete mordomo ali. Eu realmente sinto muito. Vamos compensar por isso, eu prometo. Já sei. Vamos comprar um presente de aniversário. Você pode pedir o que quiser. O que vai querer? Foi assim que ela deu tchau pra mãe dela antes da mulher morrer. Melia. É a voz da Barbie? A dubladora da Barbie? É verdade. Peraí, mas da Barbie daqueles desenhos mais antigos? Senhorita Claire? Desejamos a você um feliz aniversário. Nossa, que tristeza, gente. Senhorita Claire, isto é um presente de todas nós empregadas. Que foi? Peraí. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui no chat, calma. Eu não concordo com o seu vídeo lá. Tá bom? É só deixar dislike. Mas sobre a parte de chá de revelação, tipo, qual o problema? Os pais só querem comemorar que vão ter um filho. Tá, mas pode comemorar. Mas precisa ligar a fumaça vermelha e azul? Não, vermelha e azul não. Rosa e azul e prejudicar o meio ambiente? Comemora na tua, velho. Faz uma festinha. Ficar soltando fumaça. Entendeu? O problema é essa questão. Ai, meu filho é menino. A fumaça azul. Ai, meu filho é menina! Fumaça rosa! Enfia uma fumaça no rabo! Faz o bolo colorido! Ai, eu vou ter um filho! Pá! Um bolo bonito! Ai, eu vou ter um filho! Pá! Abraça a esposa! Entendeu? Meu problema não é comemorar que vai ter um filho! Eu comemorei muito quando eu tive as minhas filhas, entendeu? Comemora até hoje. Tô falando só de comemorar mesmo. Mas então, eu não falei que o problema era comemorar coisa linda. Eu não falei que o problema era comemorar. Você assistiu o vídeo? Vai lá, volta. Assiste de novo. Assiste de novo, que lá no vídeo eu não falei que não é pra comemorar ter filho. Falei que a comemoração em ser filho menina ou menino é desnecessária. Você tem que comemorar que você vai ter um filho, ponto. Se é menino ou menina, não importa. A pessoa não entendeu o vídeo. E se não... Eu só tô dando uma pontuação. Então, volta o vídeo e repontua. Repontua. Assistiu errado. Ah, que linda. Mas eu acho que ela... E tá livre pra não concordar. Se não concordou, tá tudo bem. É só dar dislike, né, gente? Eu, hein? Sim, pontua nos comentários do vídeo. A pessoa vem na live. Ai, eu não concordei com o vídeo. Pontua nos comentários do vídeo. Velha chata boomer. Por que boomer? Boomer? Boomer é tipo dos anos 80? Quem que é boomer? O que é boomer? Ai, boomer. É boomer. O que é isso? Boomer. Não tô aguentolando. Eu gostei desse, a Raquel Lima. Aguentonando.
Boomer é tipo velho? Sou, porque não tem mais saco pra ver geração Z reclamando que eu não gosto de chá revelação. Então eu sou boomer. É verdade. A pessoa não assistiu direito. Viu? Devia ser boomer pra entender o vídeo. Tá precisando anos de experiência pra entender o vídeo. Viu? Vou tá zoando dos boomer, mas tá devagar. Ah, Gabi. Gen Z é foda. Sou Gen Z. Ah, boomer significa pessoa estraga prazeres em inglês. Ai, é que ele é bilíngue. É bilíngue. Essas lésbicas dessa live, tudo chata. É difícil achar uma mulher lésbica criadora de conteúdo com decência. Ai, porque tu é de direita? Tu é de direita? Não, peraí, tu é de direita? Ai, tu é de direita conservadora? Ai, desculpa, tu é de direita? Ai, meu Deus, acho que... Escala lésbica de direita, gente. Meus pêsames. Meus pêsames. Porque ser lésbica é conservadora, decente. Eu sou lésbica sapatona, reencarnei de bruxa. Da onde que eu vou ter decência? Tá esperando de mim decência? Pelo amor de Deus. Puta que pariu. Deve esperar a decência de mim. Se ele não, a pessoa não viu a mulher... A Bin não viu o nome do canal. Ana Bagunceira. E tu vai pedir decência de uma pessoa que ganha vida com um canal chamado Ana Bagunceira? Meu amor, eu pago as minhas contas, os meus boletos. Com o nome Ana Bagunceira. Eu tenho uma empresa chamada Ana Bagunceira LTDA. Ana LTDA. Eu tenho uma empresa com o nome Ana Bagunceira. E tu tá me pedindo decência, velho. Decência. Ó, peraí, ela continua. Meus pêsames pra você, minha senhora. Beleza? Tô encerrando o assunto aqui. Boa live. Seja feliz com sua ignorância. Beijos. Beijos, Bim. Encerrou o assunto faz 5 horas. Tá, continua comentando. Beijo. Meus pêsames. Obrigado pelas condolências. Eu tô quase nos 30, Bim. Eu sou boomer. Bagunceira. Pura ignorância. Ó, mas eu sei montar um cubo mágico. Tu sabe montar cubo mágico? Vai me chamar de ignorante, mas não sabe montar um cubo mágico. Vai me chamar de ignorante e não monta um cubo mágico? Ah, por favor. Só dá pra argumentar comigo a partir de agora alguém que monta um cubo mágico. Ela é boomer. Gente, eu me diverti, adorei. Adorei. Vamos continuar, que tá divertido. Um pouco grande demais pra mim. Viu, ó, Cristiane Madruga, ela monta cubo mágico, ela pode argumentar comigo. Para quando você crescer, senhorita Claire. Até lá, por que não a usa para pentear os cabelos da sua mãe? Tem razão. É o que eu vou fazer. Ai, que triste. Ela teve uma vida bem traumática, por isso que ela é assim. Eu acho que ela... Senhorita! É terrível! Senhorita! Senhorita! Por isso que a senhorita Claire ficou assim, gente. De volta. E a senhora Amelia... Por isso que ela ficou assim. Tá. Aí ela ficou rancorosa, gente. Ela perdeu a mãe dela. Essa caligrafia, tipo, tá escrito em japonês? Senhorita Claire, por favor, você precisa comer alguma coisa. Ou então vai acabar enfraquecendo. Ela tá triste. Se eu morrer... Será que eu vou poder ver a minha mãe? Ai, que horror. Não diga algo assim. A senhora Amelia ficaria muito triste se ouvisse.
É tipo Lastim, mas é francês. O que eu disse pra mamãe foi que eu odiava ela. É temático da França. Eu briguei com a minha mãe. Eu gritei. E essa foi a nossa despedida. Eu não pude nem pedir desculpa. Eu vou chorar? Do nada? Mamãe. Ai, gente, ela tá limpando as lágrimas. Ai. A Gabi tá chorando, ó. Tá sendo mão dada? Sai de perto de mim! Sem vergonha! Ah, é. Outro dia eu conversei um pouco com o Sr. Lambert. Hã? Sério? Sim. Ele parece gentil, mas também é bem certinho e humilde, né? Mesmo ele sendo tão talentoso. Elas dormiram de mão dadas. Além de mãos dadas. De mãos dadas. Pesquisa sobre monstros familiares também. Reconheceram os feitos dele e por isso virou vice-capitão. De qualquer forma, eu me orgulho muito do meu irmão. É, eu percebi. Então, você poderia ajudar a gente na preparação pro festival? Hã? É, o Sr. Lambert ficaria feliz com a sua ajuda. Né? Oi, mulher, boa noite. Manda beijo pra Baio e Batata. Beijo? Quê? Baio e Batata, como assim? Irmã do Pix Baiana mandou um real. Ana, há algum tempo eu havia dito que estava em busca do diagnóstico de autismo e TDAH. Resultado sim. E estou muito feliz porque agora sei quem sou. Agora é aguentar o capacitismo. Caramba, você tem... Mas você tem qual nível? Ana mandou um real. É muito grave? Hora de aniversário da minha irmã, ela é especial. Ela quer ganhar um parabéns. Seu nome dela, Mirella. Parabéns, Mirella! Feliz aniversário! Quantos anos ela tá fazendo? Um beijo, Mirella! A irmã do Pix Baiana, o seu grau de autismo e TDAH é muito alto? Tipo, é muito... Não vou dizer que é grave, porque não acho que é uma coisa grave, entendeu? Acho que todos os transtornos de personalidade, de humor... Eu acho que eles têm um lado ruim, mas eles têm um lado bom. Eu tenho uma raiva da minha bipolaridade em alguns momentos, mas eu agradeço muito ela por causa que... Acho que se não fosse pela minha bipolaridade, talvez eu não trabalharia com isso. E eu amo muito trabalhar com o que eu trabalho. E acho que ela contribui bastante pra isso. Mas, tipo, ela é super controlada hoje. E... O meu TDAH, eu acho que ele veio um pouco por causa... Ele veio um pouco também por causa da agitação da bipolaridade. Mas ele não é grave, tipo, ele não é muito forte. É um TDAH de boa... Que nem acontece aqui nas lives, que eu tô falando uma coisa, eu me perco completamente, eu não lembro absolutamente nada do que eu tava falando antes. E fica tudo perdida nesse nível. Mas como é que é o seu? Você tipo, é muito aguda, assim? Como é que é? Mas acho que só o fato, tipo, de você falar sobre já é uma coisa muito boa, né? Quando a gente fala, a gente lida bem melhor. Isso parece gostoso. Então, essa é a primeira opção do cardápio do Festival da Fundação? É. Podem experimentar. Obrigada pela comida. É pouquinho. Que gostoso. Acho que eu já comi uma coisa assim. Ah, eu já sei. Isso é maionese, não é? É um novo molho que foi lançado recentemente pelo restaurante Bloom. Muito bem, senhorita Claire. Bloom? E como foi que você conseguiu, Rei? É que eu fiquei sabendo e tentei fazer. Esse é o próximo. A carne de recheio principal dá um ar extravagante. Até que você fez um bom trabalho pra uma simples plebeia. Ela elogia humilhando, né? É assim. Então, Rei? Quer dizer, daí, Liridongo, obrigada pelo super chat. De receitas suas?
Ah, tá falando da maionese? Eu falei que... Mesmo que você tivesse feito algo parecido, jamais teria exatamente o mesmo gosto. Quantidade, combinação, preparo. Não teria como fazer tudo exatamente igual a eles, não é? Ah, não, isso é só impressão sua. E quanto àquela carne? Normalmente se cozinha até que a cor mude, mas ela tava mal passada. Ah, ela não tava mal passada. É chamado de rosé e isso acontece quando a hemoglobina da carne... Mas que droga. Eu não sabia que a Lena entendia tanto assim de culinária. Eu vou admitir. Tudo bem, de fato eu tenho passado algumas receitas pro Blume. Ganhar dinheiro vendendo seus conhecimentos da vida passada é padrão. O Blume é o único restaurante de alto padrão deste país, então o lucro é grande. Aliás, a primeira coisa que eu vendi foi o chocolate. Só que eu gostaria que mantivesse isso em segredo. Mas por quê? Ser a fonte das receitas do Blume é uma coisa incrível. Eu não posso dar detalhes, mas é pela senhorita Claire. Pela senhorita Claire? Por isso, por favor, não conte pra ninguém. Todo mundo tem um ou dois segredos, não é verdade? Tá, tudo bem. Mas em troca, eu quero que me ensine alguma receita também. Alguma receita? Sim. É que eu quero fazer pra senhorita Claire. Tudo bem, a gente se vê aqui agora. Será que ela vai ficar com ciúme? E a senhorita Claire veio também. Vocês duas aí agindo pelas minhas costas. Ela tá com o bichinho. Robin e Alice, The Once Upon a Time. Eu tenho TDAH leve e já tinha percebido em você. Também tenho transtorno de estresse pós-traumático complexo. Te amo. Maju, eu também te amo. Eu adoro o clubinho das transtornadas. Adoro esse clubinho da galera com os problemas. Eu amo. E a pessoa ainda vem aqui esperar bom senso de mim. Eu não vou ter bom senso com todos esses problemas na cabeça. E vou usar como aval pra mandar tomar no rabo. Ai, é que eu tenho transtornos psiquiátricos. É sobre isso. É foda, e aí a gente tem que lidar com as pessoas tendo essas dificuldades. E aí a gente, além de fazer terapia pra lidar com os nossos problemas, a gente tem que lidar com as pessoas que não fazem terapia pra lidar com os problemas delas e daí vem pra nós. Então, assim... Clubinho dos Transtornados! É sobre. Vão fazer alguma comida, não é? Então eu vou fazer o favor de experimentar, é claro. Eu falei pra você não contar pra senhorita Claire. Desculpa, mas não consegui enganar ela. Parece que não tem jeito. Senhorita Claire, o tempo esfria à noite, então avise se ficar com frio, tá? Comecem logo a cozinhar. Tá! Eu adoro que esse anime é sobre mulheres querendo fazer comida e fazer uma mulher feliz. Sem esperar nada em troca, apenas a felicidade. Ela ficou corada, ela ficou corada. Ela tá ficando corada mais seguido agora. Nossa, que gostoso. Sério, isso é muito gostoso, Rei. É mais encorpado que um pudim comum. A crocância que tem em cima é ótima. Ele também tá comendo. Quero beber um chá, Lin. Saindo. Olha, Lin. Hum? Aqui. Mas, Rei, é a receita da maior... Shhh. Memorize e jogue o papel fora. É um seguro. Se um dia você precisar, você pode usar essa receita, tá bom? Gente, é só mulheres lindas se amando e sendo queridas. Eu quero comer mais um. Mas o quê? Senhorita Claire, não acha que seria demais, hein? Calma, tudo bem. Por que não tenta fazer mais um pra treinar, hein, Lini? Ai! Você tá bem? Quase. Sim, não foi nada demais. Olha, eu queria um desses, hein? Obrigada, Rei. Tu vai... Não, ela tá com ciúme.
Ela tá com ciúme. Ela tá com ciúme. Vocês se dão bem demais. Está com ciúme, senhorita Claire? Ah, meu Deus! Ah, eu não esperava por isso. Não é nada disso. Vê se não fica aí se achando. Minha nossa. Não aconteceu nada demais, mas esses dias são tão felizes que eu... desejei que isso durasse pra todo sempre. Que foi? Ela não vai voltar pra... Ai, gente, ela não vai voltar pra vida real, né? Tipo, ela não volta pra vida real. Vamos ver aqui. Vai ter um promo, um preview. Senhorita Claire, leia isso, por favor. Fique... Ai, ela é de terno! Meu Deus. Pera aí. Senhorita Claire, leia... Eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. É isso, por favor. Fique gostoso, fique gostoso. Amor, amor, ai, ai, te... Meu Deus, eu vou passar mal. Eu vou passar mal! Te amo. Ai, o que é isso? Festival da Fundação, ou seja, Festival Escolar. É, gente, se prepare que o negócio vai ser bom. Esse próximo episódio vai ser bom. Pois é. Pois é. Montes 93 mandou um real. Oi, boa noite. Boa noite. Mirella aqui mandou um real. Eu fiz 15 anos e sou muito estressada. Não gosto que me toquei, por isso não tenho amigas. Ô, Mirella, é super justificável. Super justificável. Tô contigo. Você tem amigos, sim, que se você faz parte dos bagunceiros, nós somos seus amigos. Amigues. Você tem amigos, sim. Gente, Bailini Dongo, obrigada pelo super chat. Olha só. A gente vai continuar terça-feira, esse aqui. Mas eu acredito que na sexta, essa sexta-feira, a gente vai fazer live de Love Senior. Então, vocês fiquem ligados que sexta-feira tem Love Senior, né? O segundo episódio. E terça-feira que vem a gente reage ao episódio 7 e 8 de Me Apaixonei Pela Vilã. Beleza? Então, tá bom. Um beijo bem grande, meus amores. Eu amo as lives com vocês, principalmente desse anime. Vocês são maravilhosos. E... obrigado a todo mundo que mandou pix, que mandou superchat, que participou da live. Obrigado até aos haters que vieram encher o saco. A gente se diverte muito. Então a gente se vê amanhã. Amanhã tem vídeo no canal. Não esqueçam, teve vídeo hoje. E é isso. A gente se vê, tá? Beijo bem grande, meus amores. E bye bye.